Vamos tentar um profitzinho, guys? E as caixas novas do CSGO.net? Vamos dar uma olhadinha nelas? Então vamos lá, rapaziada. Estamos aqui hoje no CSGO.net com 900 dólares e 6.400 bônus points. Temos as novas caixas do CSGO.net, que são as caixas dos CT Side. São os agentes de CT. Vamos lá, rapaziada. Quem quiser depositar no CSGO.net nesse mês de março, utilize o cupom PROFIT, que você ganha 40% de bônus. Além disso, você ainda participa do sorteio mensal, que são 15 mil reais em facas, ok? A cada dólar que você depositar é uma entrada no sorteio. Então, se você depositar 15 dólares, você tem 15 entradas. Se você depositar 22 dólares, você tem 22 entradas. São 15 mil reais em facas, sendo 15 sorteados. Cada um vai levar uma faca de mil, né? Pra participar, é só usar o cupom PROFIT aqui no CSGO.net e participar do sorteio. E aí, é só você vir aqui nesse link e participar. O link tá na descrição, o link tá aí no chat da Twitch, o link tá em tudo quanto é lugar. Tem essa caixa nova aqui do Frank. Ela custa um dólarzinho. Vamos abrir 10 vezes ela. O que que vem de bom nela? Vem a 5-7, a SSG, a PP Bison, a USP, a Casinha SG. Ela é uma caixa barata, porém vem itens mais baratos nela também. Ah, 10 dólares. A gente gastou 10, voltou 10. Safe. Mas eu não vou focar muito nela, não. Vou abrir a do Captain aqui, ó. Essa caixa custa R$1,89. Carambit Lore, Ursus Fade, Alpe Asimov. Vamos abrir umas trintinha dela, mano. Não deu nada. Opa, 3M4 Neonor, velho. E digo mais, vou fazer um contrato com ela. 20 dólares no contrato. Se vier uma faca... Não, veio uma AK. Ah, vamos jogar essa AK pra uma faca e dane-se. Chama, papito! 6 dólares virou uma navaja Crimson Web de 77 dólares. Deixa eu tentar só fazer mais um aprimoramentozinho aqui. Eu vou clicar pra fazer e vou lá buscar a comida, que acabou de chegar. 30 dólares. Vou ver, vou lá buscar a comida. Já volto! Ai, meu Deus! Não vou ver, não vou ver. Voltei! Foi quase? Nossa, papito. Mas ainda tem que abrir a caixa do Buckshot. Custa 3 dólares e 80 centavos. Pode vir Butterfly, Case Hardened, Damasco Steel e Talon Tiger Tooth. Quem confia, digita 9. Já foi. Caralho, veio uma 5-7 de 25 dólares. E boatos que essa 5-7, na verdade, é uma faca, mano. Boatos que ela só tá mascarada de 5-7, mas na verdade ela é uma faca na vaja, mano. Aí, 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 aí. Fala dela, fala dela. 5-7 veio mascarada de faca. Falei, pô, é isso. Mas pera aí, não veio a faca, né? As últimas 10, no modo rápido, pum. Ó, veio uma Alp Headline. Opa, Profit. Mano, agora o chat vai ter que falar. A Alp veio mascarada do quê? E a Desert veio mascarada do quê? A Desert é luva. 20%. E a Alp é faca. 27%. Na verdade, elas não estavam mascaradas de nada, guys. Tô pelado. Ô, Pizza Man, tem 500 pessoas na live. Eu chuto que pelo menos 50 estão cagando, 150 estão comendo alguma coisa, 30 estão só de samba canção, o resto tá normal, tá de roupa na moral assistindo. Eu tô nu comendo manga. Mentira, nem época de manga é. Vamos pra caixa chefe Roaster. Pode vir Talon Fade, pode vir Bayonetta Fade, pode vir Survival Fade. Vem faquinha. Opa, veio 3 Desert Eagle Ocean Drive. Cada uma 10 dólares, 61, a gente gastou 55, profit. Vamos abrir 10 de cada também. Essa deu merda. Mais 10. Tá, veio uma M4 Emperor. 11 dólares, 35. O que a gente vai fazer? A gente vai jogar pro contrato. Todas as skins meia boca. 20 dólares vira faca? Não, mas vira uma M4 de 24, que aí já tá perto da faca, tá ligado? 20 dólares.
Virou 7. Aí não tem muito o que falar, não. É só isso mesmo. Faz um contrato só com as desertes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos 10 Desert Eagles. Vamos fazer um contrato. Um Desert Eagle. $150. Podendo vir um item de até $600. Foi. Survival Knife Fade, papito! Caralho! Vamos fazer primeiro a call do menino aí. 10 caixas Saulo. 10 caixas Saulo. Não foi muito bom. A gente vai pegar todas as skins que vieram na caixa do Saulão. Deu $62. A gente joga no contrato. Veio um item de 18. E aí a gente pega esse item de 18 e tenta fazer ele com 15%. 15. Ok, a call foi ok, velho. A call foi ok. Agora vamos pro bônus points. Vamos abrir 5 do Falenzão, como quem não quer nada. Tá, $145. Mais 4 do Falenzão. Tá, tamo com 250. Mano, vamos pra fechar, pra fechar. Ih, não tem caixa de faca. Só tem essa. Custa 300. Vamos fechar com uma caixinha de faca? $300, mano. Foi. Ai, meu Deus do céu. Navaja, não. Navaja, não. Navaja. Mano, hoje é o dia das navajas, velho. Pô, hoje é o dia das navajas. Fica vendo aqui, ó. $15 vai virar uma navaja, ó. Eu falei, porra. Hoje, dia 21 de março, é o dia oficial das navajas. Guys, quem quiser entrar no CSGO.net, usa o cupom PROFIT que você ganha 40% de bônus. Got it stocked up, popped up, got a hand out.